De todos os tipos de carne, a de peixe é uma das mais saudáveis que existem. Por se tratar de alimento de baixas calorias e alto valor nutritivo, a carne de peixe tem a cada dia ganhado mais espaço no mercado de consumo. Por isso, nesse trabalho, vamos mostrar técnicas simples de processamento dessa carne que você poderá fazer em casa ou na sua agroindústria para agregar valor ao seu produto. Neste videocurso, você aprenderá a tecnologia para a obtenção dos filés de tilápia, para preparar o peixe defumado, marinados de peixe, filés de peixe empanados, embutidos de peixe como a linguiça frescal e a linguiça calabresa defumada, uma pasta base de pescado que é a matéria-prima para vários produtos. Apresentado de peixe, almôndegas e hambúrguer de peixe, chamado de fish burger, e empanadinhos de peixe. Para o sucesso na comercialização, os produtos devem ter excelente qualidade. E essa qualidade vai depender da matéria-prima empregada, da tecnologia de processamento, da higiene no preparo, das embalagens utilizadas e do armazenamento adequado. Esse videocurso foi elaborado para oferecer a você informações precisas sobre algumas das diversas formas de processamento do peixe, visando sempre a obtenção de produtos de qualidade. A partir dessas informações, você poderá fabricar produtos para o seu próprio consumo ou para a comercialização. Para coordenar esse trabalho, contamos com os conhecimentos e a experiência da doutora Luciene Correia Lima, médica veterinária, mestre em zootecnia, doutora em ciência animal e responsável pelo controle de qualidade dos produtos de origem animal do setor de perecíveis do Carrefour, na loja situada no BH Shopping, em Belo Horizonte, Minas Gerais. Também contamos com a experiência da doutora Ana Tereza Pere Delisola, também médica veterinária, mestre em zootecnia, doutora em ciência animal e professora de processamento de carnes da Central de Desenvolvimento Agrário de Florestal, a CEDAF. A CEDAF pertence à Universidade Federal de Viçosa. Aqui são ministrados cursos técnicos capacitando jovens de toda a parte do Brasil para o mercado de trabalho. Está localizada na cidade de Florestal, a 60 quilômetros de Belo Horizonte. É indiscutível o excelente valor nutritivo da carne de peixe, o que a torna um dos principais alimentos da dieta do ser humano. A carne é rica em proteínas, possuindo quantidades mínimas de tecido conjuntivo, o que se traduz em maciez e alta digestibilidade. É também excelente fonte de vitaminas do complexo B, de minerais e ácidos graxos, como o ômega 3. A adoção de técnicas de beneficiamento do pescado possibilita a comercialização do produto de forma racional, higiênica, com maior vida útil e melhor qualidade. Agrega-se valor ao produto in natura, obtém-se um produto diferenciado e competitivo e se oferecem novas opções ao consumidor.